capacidade espiritual e uma capacidade de civilização, uma capacidade social, né, melhor do que a nossa e que consiga, através desse conhecimento, através do que já foi exposto, está sendo exposto há milhares de anos, consiga melhorar a sociedade, trabalhar melhor todos esses temas, esses assuntos no social, na vida espiritual das pessoas, da sociedade em geral. Bom, é isso. Não sei se daí deu para se estender com a história de Parashurama, que é longa e nem lembro muito dela. E abro para comentários, perguntas a respeito do assunto, se quiserem aproveitar, aprofundar, melhor dizendo, esse assunto, fiquem à vontade. Você falou do sistema de casta, né? Mas apesar de que é um sistema de casta natural, né? Mas como hoje o sistema de casta virou algo negativo, né? Quanto a sistema de casta é natural, né? Como existe na Índia hoje. Então, essa parte também é muito intrínseca, se tratando de Vaishnava. Porque Vaishnavas são, por natureza, todos brâmanas, né? É uma cultura brahmínica, tem os princípios brahmínicos, né? Em evidência. Mas esses Vaishnavas vão se dividir naturalmente nas suas opções, no seu desejo. Então nós vamos ter um Vaishnava, um Varnashrama Dharma, a perspectiva, um Varnashrama Dharma completamente diferente dos alianos. Porque nós vamos ver Kshatriyas Brahmanas, Vaishyas Brahmanas, Shudras Brahmanas, todos serão Brahmanas. Apenas cada um se ocupando num serviço, né, na sua tendência, a serviço a Krishna. Que isso no momento ainda é complicado, porque na cultura védica os Shudras é as pessoas desprovidas de qualificações, mas eles aceitavam naturalmente servir as classes superiores, né? E as classes superiores naturalmente protegiam. Mas na cidade que Prabhupada projeta, que é Tundra Mandir, todos são Vaishnavas. As quatro divisões são Vaishnavas. É, todos são brancos. Essa é a diferença. Varnashrama do Prabhupada, o Shudra do Adilaya. Ou seja, na verdade não é que a pessoa é Shudra. Ele gosta de serviço e Shudra. Serviço pesado. Então, ele está, como o Prabhupada propõe aqui no significado, ele está ao mesmo tempo, né, ele está levando a vida espiritual dele, sendo Brahmana, sendo Pujari, no caso, naquele momento, e dando atenção ao Dharma dele, à aptidão dele, que é Shudra, no caso. Está fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. Essa possibilidade, o movimento Hare Krishna de Prabhupada dá essa possibilidade. Essa possibilidade é uma das possibilidades que mais deixam os indianos assim revoltadíssimos. Porque permite que qualquer pessoa no mundo torne-se Brahma. Permite que nós tenhamos acesso ao conhecimento. E por força de vontade própria, né, podemos nos melhorar, e isso realmente passa de pai para filho, de geração a geração. Há uma melhora, eles sabem disso. Os indianos conhecem essa ciência há milhares de anos. E isso vai nos favorecer de alguma forma. E isso vai favorecendo a gente transformar o mundo inteiro, transformar a sociedade. E para os indianos, não é interessante todo mundo acreditar em Cristo. Não digo todos os indianos, mas muitos indianos que vão contra ao ideal de Prabhupada, o ideal Vaishnava, da isso. Então, fora o fato de, para que você se classifique como, dentro, melhor dizendo, de uma casta específica, você tem que nascer. Mas se você não nasceu, é impossível. Dentro desse conceito, tá, de casta indiana, se quiséssemos a reprodução de Brahmanas, a reprodução de Kshatriyas, Vaishyas e Shudras no mundo inteiro,
nós teríamos que, física e biologicamente, fazer inseminação artificial e uma disseminação de brâmanas, criaturas de vastas no mundo inteiro, e com o passar dos anos, na primeira, segunda, terceira geração, se misturando, aí de Gabiru passaríamos a ter a raça pura. É, dentro da ideia da hindu, de castas, ela é hiper, super, absolutamente preconceituosa, porque ela trabalha o conceito dentro da questão da genética. E o Prabhupada foi contra isso, obviamente, porque o que os Vedas trazem, o que a proposta dos Vedas é você fazer parte de uma casta específica, você se incluir no Varnashrama Dharma por merecimento, e não por nascimento. E por merecimento é exatamente isso que o Prabhupada está falando. Você tem a sua vida espiritual, que o Prabhupada propõe, que é ser brâmana, é ser limpo, é ser educado, é ser tolerante, é sacerdote, e você tem a sua vida material, o seu dharma que você tem que cumprir com ele, independente da sua situação, o que você está fazendo, se você faz um trabalho pesado de shudra, faz um trabalho intelectual, ou um trabalho administrador, de guerreiro, como kshatriya, ou no comércio, na venda. Você tem que conseguir conciliar isso na sua cabeça. Você não pode arrancar, separar isso de dentro de você. Ou você não, a partir do momento que você faz isso, é o que sempre chama a atenção, tem que fazer uma aula guita. É irresponsabilidade. Você passa a ser uma pessoa irresponsável porque você não está conseguindo trabalhar as duas coisas juntas. Você está arrumando desculpa para deixar o seu dharma de lado, só para ter uma vida espiritual, ou vice-versa, você arruma desculpa para não ir ao templo, só para ficar com a família, ou só para passear, ou só para se divertir com os amigos, ou um trabalho que você tem que não deixa você estar aqui no templo, nos momentos que há programa, nos momentos que há festivais, você tem que dar o seu jeito, vem em outro momento, vem em outro horário, a partir do momento que o templo está se propondo a ter deidade instalada e tem programações diárias, de manhã e à noite, você vai poder estar vindo aqui a qualquer momento, ou cantar o seu gaita, ou cantar algumas notas de japa, ou nem que seja prestar uma reverência, entrar no carro e ir embora para o trabalho. A proposta que Prabhupada traz e que Krishna mostra aqui é você fazer o seu, mesmo que seja mal feito, mas faça o seu. E o dever do outro é do outro, faça o seu dever, seja material ou seja espiritual. Então, assim, detalhe, por exemplo, os indianos, os filmes de caixa, não, os indianos, os filmes de caixa, que é a minoria na Índia, eles partem do ponto de que o conhecimento vem através do Brahma. Então, as outras classes não precisam ler, elas vão até os Brahmanas e obter um conhecimento ouvindo dos Brahmanas. De fato, é uma verdade. Porque na cultura védica, quem estudava era os Brahmanas. Os Kshatriyas, os Vaishyas, ouviam dos Brahmanas. Então, eles não, na verdade, essa classe não precisava. Ele tem essa cultura, ele não pregava. Então, quando eles queriam se iluminar, tinha um Brahmanas. Se dirigiam aos Brahmanas. Exatamente. Todo reinado tinha um Brahmanas, que era conciliar o rei nas partes espirituais. Porque o Kshatriya só se preocupa nas suas artes de guerras e administração e diplomacia. O Vaishya só em comércio e proteção às vacas. Então, quando eles querem conhecimento, vão atrás dos Brahmanas. Então, era um fato. Só que isso era natural. Naturalmente era assim. O Kshatriya só era Kshatriya, e assim por diante. Então, o sistema de caixa também impôs isso. A pessoa nem qualificava ser Brahmana, nem engana, distorce a verdade. E o conhecimento vem através dele. Não, essa questão do nascimento não é só perigosa aí, nesse exemplo que você está dando, da enganação, mas da pessoa se sentir brâmana. Eu nasci numa família de brâmanas e não me sinto, eu não quero ser brâmana. Ao contrário do cara que é enganador, não, eu não quero, eu não estou afim. Eu quero ser shudra, então eu sou guerreiro, eu sou para a academia, eu só quero saber de treinar, vou lá treinar com aquelas espadas. Eu não quero ser brahmana. Por que que eu tenho que ser brahmana? Porque eu nasci, meu pai, meus pais são brahmanas. Então isso causa incômodos em todos os sentidos. Isso é um de
diferenciar o que é na cultura brahmínica, ariana, o que é na cultura indiana e o que é a cultura de Prabhupada. A cultura de Prabhupada diz: todos devem ser brahma. Todos devem estudar a escritura, todos devem ter o conhecimento, todos devem ser pregador. Agora, a partir daí, cada um usa as suas qualificações materiais. Aí que entra as divisões sociais. Aí isso é muito mais rejeitado pela cultura smarta brahma, né, do que qualquer outra coisa. Né? Por isso que os marcos brancos naturalmente rejeitam a cultura oriental Prabhupada, porque dá status de por igual a homens e a mulheres, todas as classes sociais. Todos podem chegar na mesma classe social. E todos são treinados na mesma classe social. Ele traz um conhecimento que antes era só dele. Né? Mostra para todo mundo, abre o livro. E isso incomoda muito. Parashurama tem um dos passatempos dele interessante, tem uma passagem dele na vida de Ramachandra. Quando Sita é um casa, acaba o Swayamvara de Sita e eles vão se casar. Melhor dizendo, instantes antes do casamento, quando Ramachandra acaba de quebrar o arco de Shiva, Parashurama aparece para tomar satisfação com o Ramachandra, porque existe uma ligação de Parashurama com Shiva e de Ramachandra com Shiva. E quando o Ramachandra quebrou o arco, Parashurama desceu dos Himalaias imediatamente e veio ao Swayamvara para saber quem foi que fez isso, quem teve o despautério de quebrar o arco de Shiva. E quando ele se apresentou para Ramachandra, ele percebeu que Ramachandra era expansão da arma como ele. E aí ele retrocedeu, né, na atitude dele e abençoou o casamento. E Parashurama, ele se apresentava como Brahmana. Ele tinha. Ele se vestia com pele de animal e andava descalço, com o Rudraksha no pescoço, porque ele era discípulo de Shiva, e andava com um machado na mão. Então era uma pessoa que, dentro do sistema de castas, ele era totalmente às avessas, porque um shivaísta é magro, com a barba enorme, com as unhas, e ele era um shivaísta bombado com um machado na mão. E renunciado. Eu não posso confirmar isso, não lembro de Prabhupada ter dito isso, algum devoto ter comentado isso, mas eu já ouvi comentários de devotos que vão à Índia, que Shiva ainda se encontra nos Himalaias, meditando como um Brahmana lá, né, fazendo as austeridades dele lá. E é uma figura interessante, a descrição de Parashurama contradiz completamente. Parashurama ou Shiva? Parashurama. Parashurama, ele tem essa aparência completamente contraditória para os padrões do sistema de casta que a Índia vem levando há milhares de anos. Parashurama, só a figura dele, a história dele, já quebra todos os conceitos do sistema de casta. Então, já é a prova de que existe uma questão de merecimento também. Tudo bem que Parashurama teve um pai brahmana,